espera de ordens e aguarda as coordenadas. Veículo de reconhecimento procurando os alvos. O voo de reconhecimento foi concluído. Disparando a primeira bateria. A posição do alvo foi confirmada.
aguarda as coordenadas. Disparando a divisão de artilharia. A posição do alvo foi confirmada. O voo de reconhecimento foi concluído. Não, não.